modão do Brasil, esse quadro muito especial, que é o quadro Pegue a Moda Caminhoneiro com Lorena e Rafaela. Bom, o telefone é 034-3227-0721. Bom, é pra pôr em todas as modas pro telefone das meninas com força, que elas querem, tem que vender show, viu, Bia? Mandar um abraço a todo o pessoal do nosso querido Paraná, que nós temos muito carinho, nossa família, nosso vô Mauro, avó, todo o pessoal. Aquele abraço, tá? E inclusive, vocês têm muitos fãs no Paraná, demais, eu acompanho. Demais, graças a Deus. Bom, então vamos ver qual que é a moda que o caminhoneiro vai pedir. Pede a moda, caminhoneiro. Ô, oh, meus amigos de Porto Feliz, aí dos trechos aí, ofereceu as músicas do Tuas Nuvens, do Milionário Rico aí, pra todos os caminhoneiros da estrada aí. Tudo de bom. E vamos lá, vamos falar com a Lorena Rafaela lá pra tocar essa moda pra nós. Essa menina aqui, viu? Pega os dedinhos pra vocês verem com quantos pau. Fala, canoa. Ó, oh, tem mais uma moda? Tem mais uma moda. Pede a moda, caminhoneiro. Ô, galera do Modão do Brasil, manda uma música da Lorena e Rafaela pra nós, Aurora do Mundo. Pra mim, oferecer lá pra galera de Porto Feliz, São Paulo. Minha esposa, filhos, estão tudo lá. Daqui a pouco eles estão ouvindo Modão do Brasil aí. Aurora do Mundo. Gostaríamos de oferecer essa moda a todos os caminhoneiros do Brasil que gostam do nosso trabalho. Bom, vamos lá, Lorena. Aurora do Mundo. De flor, estando sofrendo aqui na cidade, a louca saudade de um certo amor. Busquei remédio pra mente saudosa na vida gostosa do Chapadas e serras, do lado das terras de Minas Gerais. Vi campos floridos e belos cenários. Ouvi os canários nos macambais. Mas o distante nós
longe, na encosta dos montes formando espirais. Vi tudo que amo na tranquilidade, mas minha saudade ainda era mais. Passei uma noite no rancho Amizade e vi na saudade o começo do fim. A chuva caía naquele tugúrio, num triste murmúrio por sobre o capim. A noite avançava e eu não dormia, agora sabia que amar era assim. Por fim me entreguei a um sono profundo e a aurora do mundo caiu sobre mim. Fiquei na agonia até que um dia meu pé encontrei. Beijei o menino com todo carinho e aquele rostinho acariciei. Cantando cheguei na linha da vida, na estrada florida que eu lhe mostrei. Agora sabia que era só meu, só sua rainha e você é o meu rei. Que é quem sabe o orgulho da gente, viu? Olha, eu viajo na maionese que eu vi vocês cantar. Coisa maravilhosa. É de arrepiar, o povo em casa está encantado. Ó, tem mais uma moda, mas antes disso, quero dizer para vocês que logo após o programa, você entra no nosso portal, toda essa galera aqui do programa está nos bastidores, você vai ver os bastidores do modão do Brasil, ok? É só entrar aí no nosso portal. E o caminhoneiro pode gravar o vídeo, mandar também no nosso portal, com o celularzinho deitado, pedindo a sua moda, seu nome, estar mandando seu abraço, que a gente insere o seu vídeo aqui no Modão do Brasil, ok? E terça, deixa eu ver aqui, terça, sexta, às 21h30 e no domingo às 20h, a nossa live ao vivo, nesse nível que fica claro, não do mesmo jeito, mas um mirdizinho um pouco. E vamos pra outra moda? Pede a moda, caminhoneiro! Pessoal do Modão do Brasil, aqui é o Roberto de Rolândia. É, queria pedir para Lorena e Rafaela tocar aquela música Entre Lágrimas. Ofereço para minha esposa Edilma e meus companheiros lá da Galinari Transportes. Falar para você do seu plano de marketing, mídias sociais, site, assessoria de imprensa, comunicação visual completa para sua empresa, meu filho. Então é aqui na LCO, agência de publicidade, não é somente para grandes empresas. Você que vende produtos, você que é artista, enfim, todo mercado hoje, você depende da rede social, porque ela vende o seu produto, ela vende seu nome, sua imagem, então você precisa conhecer a LCO, ok? Entra, tá aí o telefone, as redes sociais, para você fazer contato, tenho certeza, não é tão caro assim, você consegue fazer, e eu tenho certeza que dará um grande retorno para você, para sua imagem, ou para sua empresa, ou para o seu pequeno negócio, tá bom? LCO. Hoje eu vou encerrar o programa diferente, vocês vieram de tão longe, então por essa razão, e vale a pena por mim, eu passaria a tarde inteira aqui ouvindo vocês, porque é maravilhoso. Quero agradecer ao Lazo pelo carinho de nos atender nesse momento tão especial do Modão do Brasil. Nós que agradecemos o carinho, o convite, é sempre uma honra estar aqui no Paraná, estar aqui com você e toda a equipe Modão do Brasil. Obrigada. Eu amo vocês, viu? Vocês moram no meu coração para sempre. Nunca se esqueçam disso, tá bom? Me lembro a primeira vez que vocês vieram e cada vez que vocês vêm é uma emoção diferente, vocês estão cada vez melhor. E eu desejo que Deus ilumine vocês. Embora quando vocês nasceram, eles vão estar vendo aquelas duas menininhas lá? Foi só os caras lá embaixo, tá vendo? E ele realmente deu para vocês o que deu a pouca gente, que é um dom perfeito, com tanto carinho. Vocês são muito
vocês são prudentes, são educadas, vocês são dedicadas ao trabalho, por isso vocês conseguem emocionar a gente com esse trabalho. Obrigada. Eu amo vocês, o Brasil ama vocês. Que Deus forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz, proteja todos os lares do Brasil e a gente volta no próximo programa. Obrigado, produção, obrigado, banda, obrigado a todos, obrigado, balé. E vamos ao som de... Entre Lágrimas. É o nome do Adão, Lorena e Rafael. Valeu!